Oi, meus amores! Tudo bom com vocês, gente linda? Espero muito que sim. Iniciando mais um vídeo aqui no canal, gente linda. Hoje eu tô iniciando um vídeo pra vocês um pouquinho já tarde. Já são 5h30 da tarde, se eu não me engano. Mas eu decidi compartilhar um pouquinho aí da nossa noite com vocês. A gente vai numa fogueira na casa da minha cunhada. E, gente, não prometo gravar muita coisa, porque eu confesso, eu ainda tenho um pouquinho de vergonha de gravar na frente das pessoas. E também não é todo mundo que quer aparecer. Então, conforme o que for dando pra mim gravar, vou mostrar pra vocês, tá? Tô fazendo ali um arroz doce pra me levar. E lembrando, gente, que não estamos saindo da quarentena, é só entre a gente mesmo, família. Ela é a irmã do meu esposo, então é aqui mesmo, perto da gente. Então tá todo mundo em quarentena, ninguém tá saindo da rotina, é só pra gente mesmo e as crianças. E lembrando que não vai ser nada chique, como eu falei novamente, é só uma brincadeirinha pra gente poder distrair um pouquinho. Então é isso, meus amores, se já gostam desse tipo de vídeo, deixa teu joinha para me ajudar na divulgação do vídeo e do canal. Se é nova por aqui, seja muito bem-vinda. Já te convido a se inscrever no canal, vem fazer parte da família. Por aqui temos videozinhos novos toda semana. Então é isso, meus amores. Deixa eu parar de falar que eu falo rápido, fico até sem ar. Então é isso, deixa teu like, se inscreve no canal e bora! Bom, meninas, ó, já tô aqui fazendo nosso arroz doce, ó. Vai dar bastante, ó, tá essa panela cheinha. Aí depois eu só vou colocar esse creme de leite e um pouquinho de leite condensado. Gente, fica muito bom, depois ele vai ficar bem cremosinho. E vou fazer um bolinho depois que tiver pronto, eu mostro pra vocês. Bom, meninas, ó, já desliguei aqui o fogo do arroz doce. Vou adicionar aqui o creme de leite, como eu falei pra vocês, eu só adiciono depois que eu desligo o fogo. E vou adicionar um pouco de leite condensado, bem pouquinho, que eu já coloquei açúcar aqui no arroz. Meninas, ó, e aqui já fizemos nosso bolinho, gente, é bolinho de limão, mas é bem simples, como eu falei pra vocês, é só pra gente, é coisa simples, o forno já tá ligado, então agora é só colocar lá, depois que assar eu mostro pra vocês. Bom, meninas, e nosso bolinho já tá lá no forno, daqui a pouco ele ficar pronto eu vou mostrar pra vocês. Nosso arroz doce já ficou pronto também, agora eu tô aqui organizando, ó, a roupa para vestir nas crianças, então vou dar banho, vou vestir a roupinha nelas e depois que estiver pronto eu mostro para vocês. Vou virar aqui a câmera para me mostrar o que eu vou usar nela. Gente, lembrando, não é nada muito chique, tá? É só uma brincadeirinha pra gente mesmo da família, tá todo mundo se protegendo, tá todo mundo em casa, é roça, igual vocês sabem aqui, ninguém sai, fica entre a gente mesmo, mas eu vou virar aqui a câmera e vou... E aqui eu separei a roupinha do Thiago, ó, aqui tem essa... é a cuequinha dele. Vou vestir essa roupinha de moletom, mas não tá muito frio, vou levar a blusinha, se fazer frio daí eu coloco nele. Vou colocar essa roupinha aqui, eu amo essa blusinha dele, ó, que é bem xadrezinha. Ó. Aqui eu vou colocar o sapatinho dele, que é de luz, que pisca. Depois que ele tiver no pé eu mostro tudo prontinho pra vocês. Aqui tá a roupa da Nayara, ó. Coloquei um shortinho, uma blusinha. E aqui tá a minha, que vai ser uma bermuda e uma... E ali a roupa que o meu esposo vai vestir, que é uma bermuda, uma blusa, ó, como você está vendo. Então tá tudo aqui. Agora eu vou dar banho nas crianças quando eu for arrumar o Thiago, eu mostro pra vocês. A Nayara, ela já se arruma sozinha. Então vou dar banho nas crianças, quando eu voltar aqui eu mostro pra vocês. I get lost inside my thoughts, and when I start to think, oh, the tunnel close, it starts to end up on the brink. I tried so hard, but all these scars, they cut so deep, I bleed. I fell so fast from heaven, it's like someone clipped my wings. Now I'm falling, and I can't see the ground. Can we stop this gravity? It keeps bringing me down. I can't breathe and I don't wanna die. Can we stop this gravity? 'Cause I don't wanna say goodbye.
prontinho, meninas, ó, já vesti a roupinha do Thiago. Tá bonito, mãe? Tá bonito? Você tá bonito? Fala, pessoal, eu tô bonito? Tô bonito. Dá beleza? Quer mostrar o sapato? Peraí que a mamãe mostra, tá? Pisa pro pessoal ver. Vira pra cá. Aí, pisa. Pisa. Olha! Amores, ó, nosso bolinho ficou assim, gente, ó, tá bem fofinho. Daí meu esposo colocou um mousse de limão aqui por cima, que é leite condensado, creme de leite e limão. E o arroz doce eu coloquei nessa panela, porque vai ficar bem melhor pra levar, porque aquela dali, ó, é tampa de vidro, faz medo quebrar. Então, chegando lá, eu filmo mais alguma coisa pra vocês. E, gente, eu esqueci de mostrar pra vocês, a Nayara também já se arrumou. Dá oi, Nayara. Oi. Ela já vestiu a roupa dela, ó. Thiago também querendo aparecer. Dá oi, mãe. Dá beleza? Bom, gente, também já tomei banho, ó, já troquei minha roupa, já tô trocada, já tomei banho. Coloquei só um batonzinho aqui pra disfarçar. Então é isso, a gente vai lá. Eu tento filmar o máximo pra vocês, porque não dá pra filmar muita coisa, né? Nem todo mundo quer aparecer, ou eu também tenho vergonha de gravar na frente das pessoas. Mas é isso, bora lá. Feel uninvited. Left home in West LA. I'm not excited. So uninspired. On my way to play the bay while you're alone. This girl's a wonder. She loves me, yeah. She needs to know I love her. I wonder if we'll make it through this summer. Just wanna touch like back when we were younger. Yeah. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me. Love me, love me, love me. Touch me, touch me, touch me. I'm so divided, starstruck, but haters got some indecisive. I'm over fighting, I just can't. Go. Peguei bala, chocolate, mamãe. Deixa eu ver, mamãe. Deixa eu ver o teu, Lulu. Pode... Deixa eu ver o seu, neném. Deixa eu ver o seu. Ih, como tá bonita, tia. Deixa eu ver. Mas só tem pirulito. Não. The way your body syncopates, you're driving me crazy. Ah. And lately I ain't thinking straight. Your body's amazing. It's been a while, been a while, been a while.
dia seguinte por aqui, gente. Já é bem cedo por aqui. Ontem, quando eu cheguei, não filmei mais nada pra vocês. Depois que a gente comeu milho, a gente veio embora. Daí eu cheguei, vim dar banho nas crianças, fui colocar pra dormir. Daí acabou que eu nem finalizei o vídeo pra vocês. Mas quero vir aqui finalizar o vídeo com vocês, gente. Espero muito, muito que vocês tenham gostado de passar nosso São Joãozinho aí. Foi tudo muito simples, gente, mas é muito bom, com muito amor e carinho. As crianças se divertiram bastante, como vocês viram aí. Eu gravei o que pude pra vocês, como eu falei. Não deu pra gravar muita coisa, que eu ficava com vergonha. Mas enfim, foi tudo muito bom. Se gostou do vídeo, deixa o teu joinha pra me ajudar na divulgação do vídeo e do canal. Se é nova por aqui, seja muito bem-vinda. É um prazer ter você por aqui. E por aqui temos videozinhos novos toda semana. Então é isso, meus amores. Muito obrigada por ter assistido até aqui. E eu vou fazer uma brincadeirinha com você para saber se você realmente me assiste até o final. Se você assistiu até o final, comenta aqui embaixo a hashtag São João. Então é isso, gente linda. Um big beijão no coração de vocês. E até o próximo vídeo. Tchau!